Inscreva-se no canal Reforma Aqui, deixe seu like e compartilhe os vídeos. Pessoal, boa tarde a todos vocês. Estou aqui mais uma vez na casa de Maria José. Maria José, Kempe e... Davi. Davi. Cortou o cabelo, ficou mais bonito, Davi, esse cabelo assim? Deixa eu te perguntar uma coisa. Isso é uma curiosidade minha, né, que eu já queria perguntar há muito tempo e não perguntei. É, foi uma promessa que tu fez? Foi. Aí, quando a promessa se cumpre... Aí tem que cortar. Tem que cortar. Isso. Né? Sim. Ó, é de Nilza Pereira, R$50. É, Daniel Borges, R$10,94. É, Fone, de BH, R$25. Alice, R$50. Totalizando esses valores, pessoal, deu um valor de R$136, certo? Um valor R$136. R$136. Fiz essas contas para você, ó. Um valor de R$138. R$138. Tá dando para ver? Tá aqui a nota, suas contas, certo? E hoje, pessoal, teve uma conta de energia dela, R$205. Eu paguei meu próprio recurso. Certo? E aqui, ó, Dona Nilda comprou para o menino da sexta uma rifa da moto, certo? Um bilhete da moto. Certo. Olha o bilhete dele aí, ó. 1902. 1902. Então você guarde esse papel aqui, que se você ganhar a moto, você vai acompanhar por esse número aqui, 1909, certo? E hoje, pessoal, como você já está vendo lá, a casa de Sebastião, já terminei a casa de Sebastião, certo? Praticamente não falta mais nada, falta só o vidro, né? Lá do posto, que eu ainda vou resolver o que é que eu vou fazer ali. Porque como o Blindex deu muito caro, eu não vou colocar o Blindex em quase R$1.000 ali, né? Então, eu vou elaborar outra, vou ver o que é que eu faço. Vou tentar pensar em alguma coisa que eu possa colocar lá, certo? E outro, daqui final de semana eu vou pegar você e o menino para a gente voltar lá na casa onde vocês moraram, tá, certo? Dentro. Tá morando dentro? Mas mesmo assim a gente pede quem é que tá morando lá? Cauã. Não acredito, não. Não vi. Com quem? Com o Com o esposo. É. Vê só, pessoal. Não, tem... não gostou da rua, que ficava mais. Cauane, a galerinha. É. Cauane arrumou um namorado com o Jaquinha. Não, Jaquinha. Jaquinha. Aí a casa estava do mato lá, estava desocupada. Então foi morar na casa lá. Eu não sabia, né? É. Mas cada um é cada um, né? É, se. Cria-se fria igual baixo. Então cria lá no Jaguar. Perfeitamente, já eu sabia. E os outros meninos estão no colégio? Na escola ainda. Na escola. Eu estou chegando. Ah, tem sempre brincando. Tem que ser mais. Tem escola, pessoal, tem flecha aqui perto, certo? Então, daqui para segunda-feira, eu vou fazer um vídeo com todos eles aqui, oficializando um vídeo da doação para vocês. A abertura da doação para que a gente possa comprar um terreno para eles e dar início à obra deles, à casa deles, certo? Como foi prometido. Então, que Deus abençoe cada um de vocês. Espero que vocês nos ajudem nessa outra família, né? Que a gente possa fazer uma casa. A gente vai comprar lá perto do Lili também, viu? Já que é um terreno em mente, para que a gente possa fazer a compra e colocar eles na casa deles, certo? Então, mãe, agradecer ao pessoal. Eu agradeço a todos por a ajuda que estão me dando e que Deus aumente muito mais e que retribua em dobro, né? Porque o que vocês estão fazendo por mim, eu não esperava. É um anjo, né? É bênção. Quer falar alguma coisa? Quem é? Quem é tímida? Mas fala isso. Obrigada. Graças a vocês mandaram. E aqui, ó, tá aqui as contas aqui, ó. Eles. Trouxe bolacha para Davi, trouxe Danone, tem material de limpeza, tem
tudo aí. Seja básico. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Que Deus abençoe vocês. E até o próximo vídeo. Segura aí, vai ter mais novidade para vocês aí. Vou fazer um vídeo bem especial, bem explicado, para que as pessoas entendam também. Né? A gente vai voltar lá, aonde eles moraram. E vamos fazer um vídeo lá e vou postar para vocês. Certo? Vou combinar o dia com Dona Maria e José, junto com os filhos, para a gente dar início às doações da casa dela. Certo? Comprar o terreno primeiro e depois casa. Certo? Muito obrigado. Tamo junto.